Diziam que éramos perigosos por pensar, por falar, por queimar por dentro, mas agora escrevemos nossos nomes nas chamas. Chame-nos de bruxas se quiserem, mas não seremos queimados desta vez. Não somos as cinzas que queriam que fôssemos. Somos o fósforo, somos a lenha, somos a mão que acende a própria coragem. Vocês tentaram nos silenciar com chamas, mas se esqueceram. Bruxas sabem arder sem se consumir. Nós queimaríamos os homens dos fósforos, assim como eles os queimaram a vida toda.